Pessoal, mais dois sling que está indo para Maringá, Paraná. Um está indo para o Cláudio, número 228. E eu fiz dia 13 do 6, agora, semana passada. Está autografado, fiz de pitangueira, detalhe embuia, cedro embuia e detalhe aqui em cerne de embuia. Viu, Cláudio? O sistema dispara com este sling de lado, dessa forma, fazendo a puxada por aqui, ó, por perto do nariz, você traz, ó, esbarrou, essa parte esbarra no nariz, digamos assim, você traz e puxa aqui atrás, ó. Ou pode também, você pode fazer essa puxada, vem trazendo até aqui, ó, e faz a ancoragem aqui, sabe? Que este sling é mais curto, para puxada curta. Então, pode ser, mas pode puxar mais, se quiser, porque não rebenta. Pode puxar o quanto você quiser aqui, mas o ideal é você adotar uma técnica, né? Pode fazer essa ancoragem aqui, eu não fiz a ancoragem, eu tirei assim, ó, né? Mas pode fazer essa ancoragem aqui. Puxou aqui, fechou o olho esquerdo, se é que você pega com a mão direita, você fecha o olho esquerdo. Desculpe, com a mão esquerda, você fecha o olho esquerdo. Pegou com a direita, fecha o olho direito, pra ter a base de mira. E foi com uma... Puta merda, bicharada. Pernilongo. Estamos em pleno inverno aqui, hoje esquentou, essa pragarada saíram tudo. Querer comer meu sangue. Tá, voltando ao estilingue. Então, se for a puxada aqui, é a mesma coisa. A base de mira ele deu aqui, ó. Bem aqui no meio, a base de mira, né? Puxada aqui, levou aqui, ó. De lado, deu lá, é ali, tá? Esse outro aqui é o estilingue do Alan. Viu, Alan? Teu estilingue também ficou show de bola. Ficou nota 10. Muito lindo mesmo, muito bacana. Também fiz dia 13 ou 6, acho que não fiz no mesmo dia, mas a data está dia 13. Está autografado. E o número de sequência dele, né, digamos de série, se é que se diz, de sequência dele, é 227, tá? Também, o mesmo sistema de disparo igual esse outro aqui. Vai levar aqui, puxar. Esse aqui até ficou, a base de mira ficou melhor, porque ele tem, deu bem aqui a base de mira dele, sabe? Ele é mais suave a puxada dele, sabe? Eu gostei dessa suave, ficou mais suave. Um estilingue show de bola. Então ele é em pitanga também, cedro, cerne de embuia e isso aqui é embuia também. Isso aqui é cedro também. Aqui são os detalhezinhos em embuia. Então é isso aí. São mais esses dois estilingues aí que está indo para Maringá, para o Alan e para o... Esqueci o nome, falei agora, esqueci. O Cláudio. Cláudio. Obrigado por adquirir os meus estilingues, fico agradecido. E pedir para o pessoal, para quem não se inscreveu no canal, se puder se inscrever, a gente agradece. Para se inscrever, embaixo do meu vídeo sempre está ali, inscrever-se, tá ali. Só clicar em cima ali, ou se for do smartphone, é só, pô, sabe ali, para bater com o dedo ali, que vai funcionar o negócio lá. Já está inscrito no meu canal. E eu estou bastante contente com o pessoal aí, que eu não esperava que fosse ter tantas pessoas inscritas no meu canal. Já passei dos 6 mil pessoas em bem menos de um ano. Que uns 9 meses, 10 meses aí que eu comecei o canal aí meio por brincadeira, para mostrar uns estilingues aí pro pessoal. E estou com 6 mil e pouco. Eu tenho outro canal que é Meliponária Abelhas do Sul, que eu trabalho com abelhas sem ferrão, abelhas nativas. Eu tenho esse canal já desde 2005, 2006, acho que eu tenho esse canal. Lá eu tenho, acho que dá uns 2 mil inscritos. Né? Mas tudo bem, porque são pessoas diferentes, né? É uma minoria que trabalha com abelha sem ferrão, então é compreensível, né? No sentido de ter poucas pessoas inscritas no canal. Mas nada tira o mérito de eu passar as minhas dicas lá. Até o canal está um pouco parado lá. Mas agora, a partir desse ano, agora
Agora estamos no inverno, estamos no mês de junho, né? A partir de outubro em diante eu vou começar a fazer um vídeo para mostrar as abelhas nativas lá, que são as que a gente preserva, faz um trabalho bem bacana nessa área também, né? Então é isso aí, pessoal. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu!